Fala aí galera, beleza? Quem tá falando aqui é o Gustavo. E hoje estou trazendo aqui meu primeiro vídeo de Minecraft e o meu segundo no meu canal. Eu passei bastante tempo sem postar vídeo, né? Eu sei, foi muito tempo e eu não gostei muito do feedback que vocês deram no meu vídeo, cara, de futebol. Fiquei chateado, foi por isso que eu não trouxe muitos vídeos. E eu estou aqui numa nova era, irei trazer bastante vídeos. E dessa vez os meus vídeos serão às 8 horas, às 11 e terão às 8 horas da noite. Vai ter dias que não vai ter de manhã, porque eu treino no social e também eu tenho educação física de manhã no colégio. E eu tenho educação física de manhã no colégio, entendeu? Então vai ficar foda. Mas não se preocupe, quando não tiver de manhã, eu trarei à noite 3 vídeos. E é isso, vamos jogar. Eu vou entrar pelo Block Launcher, porque é o que eu tenho a minha textura linda. Essa textura aqui é muito linda, cara. Vamos jogar aqui, tutoriais. Vou ensinar como fazer uma lareira moderna como essa. Mas tem um porém, ela ocupa muito espaço. Primeiro, dependendo da sua casa aí, se você tiver espaço, né? Eu vou puxar aqui 6 por 8. E a sua lareira, você sobe ela pra cima até quanto você quiser, tá, pessoal? Aí a opinião sua, gosto seu, você faz a sua escolha. Vamos começar a construir a lareira. Primeiro, você puxa 3 blocos assim e bota 2 no meio. Aí vão ficar 4. Estão vendo? Aí você vem aqui, coloca no meio, já acende o fogo, né, para não ficar complicado depois. E é uma lareira simples que dá pra fazer no modo sobrevivência também, tá, cara? Por isso que eu gosto dela. Agora, presta bem atenção. Você não vai colocar o slab de baixo. Vai colocar ele em cima, que é pra dar um toque bem legal na sua lareira e ela ficar bem moderna. Aí vai ficar assim, tá, pessoal? Aí você sobe. Você vem aqui, ó. E sobe o tanto que você quiser, tá, pessoal? Não se preocupe. E também, galera, você pode não querer botar aqui. Você pode querer botar aqui, mas se você botar aqui, ó. Aqui, ó. Só gostaria de mostrar. Tá na reta certinho, não é? Se eu colocar esse bloco aqui, ele ia ficar flutuando. E daí iria ficar feio. Aí, pessoal, esse é meu primeiro vídeo de Minecraft que eu estou postando aqui no YouTube. Meu sonho é ter vários inscritos e ter bastante feedback no meu vídeo. Então, por favor, pessoal, me ajudem. Me ajudem bastante. Deem like. Comentem aí se vocês querem uma lareira que ocupe menos espaço, que eu volto aqui pra vocês verem. E, pessoal, eu não vou mentir, essa construção aqui não foi eu que inventei. Essa construção aqui eu vi no Jazz. Vi o Jazz Ghost fazendo. O Jazz Ghost é um bom construtor. E eu decidi mostrar, porque como eu gostei muito, eu vim mostrar aqui no meu canal. Valeu aí, galera. Pra quem assistiu aqui até agora, valeu, falou e tchau.